Tenha que flamanca pode, repa! Ora, viva! Senhor, está ministro tranquilo na Arcabulha, meu nome é Nilton Levi. Vou te fazer a pergunta que você está toca no início. Já tinha trazido o Boeli, esse fêmea, sim, essa menina que já entra na rap com força. Seu nome é GL e tinha lançado Rap Vivo. E gosto é bem com o tema Quem é que fla? Vira o clipe já está circula, vamos checar. Eu não esqueço quem é de Elix ali. Mande sempre minha postura, não mande interesse. Não entenda por rap na frente, mas por fanga body. Mas é de mim, de óbvio, encanta, coração da move. Já sabe, sem demora, sem perder tempo, bata, comenta, lá moça tá curti. Para morrer, certamente, bota curti. Para morrer, gosta na novidade, crioulo. Ando curioso, curioso, um pensador, oh no. A minha vida é de pop, terra, mas sem solipar. A meu engenho, oh no. Criola Mulata, música de Anailda Evra e Stage, um projeto de Young Talent Music. Já está disponível, vamos checar. Level na bagagem, tudo boas viagens. Criola boa linda, boa sorriso, boa melhor maquiagem. Jacob Amoako lança videoclipe de tema Tranca Fúlia. Um freestyle. Esse tema está a roda na YouTube e terá força para esse artista também e te trazer outros assuntos. Não se chega um cheirinho. Com tranca-fulha, fizer sucesso, sinceramente, ficar contente. Mas não sabia que as ruas está a ficar com menos um delinquente. Ele podia estar a roubar ou pior, te mata a gente. Mas não, ele está a te viajar para outros continentes. Manta Toma é novo videoclipe de PNG featuring JK. Não se chega. Verdiano puro sangue, sei, sei. Bona de aco trupe, choma de são, sei. Será manda toma, será manda toma. Depois que PCC Flame corda rap, praia, maltas que está para, tudo se está manda bife. Não te lembranhos, mas MC Prego Prego já tinha fazido isso. Igual assim é G West, com o tema Batches the Street. Videoclipe já se está roda isso aí na canal Rap Cabo Verde XX. Não se chega um tirinho e boqui já hoje, deixa no comentário. Será que é surpreendeu? Ah? E será que PCC reage sobre isso? Chambata falha, liberdade, dispersão. Dentro praia, se fazer estrago, cima furacão. Janguei na mar, onde tibarão. Se boca é rei, se vento uma coroa. Chapa de quenta, vazio de rima, tico bar de coma. Bom, pessoal, essa novidade, se você chega fiel, então espera mais no comentário, vou te deixar aquele que gosta mais. E fica atento no próximo vídeo que está saindo, pomori. Se está mais novidade, está saindo hoje, ok? Não está contra, então, no próximo. One love.